started i actually think a lot of it dates back to an unexpected place the 2008 financial crisis you probably remember it what happened on the back of the 2008 financial crisis is you had a government in this country under a republican administration mind you that used public money to bail out a bunch of bankers who made a lot of money when times were good but got bailed out by taxpayers when money went bad Bowser? so what the old left. One Don Quer, quer fazer isso? Ah, ele está tá fazendo a introdução com referência à crise de 2008 que aconteceu nos Estados Unidos e se alastrou pelo mundo inteiro, em que os bancos tiveram uma administração temerária, concederam crédito em excesso para maus pagadores, com base no financiamento de imóveis, e esses bancos quebraram. E aí ele está dizendo: lembrando, que o problema que a gente vive hoje. Vem desse momento em que o governo usou o dinheiro do pagador de imposto, e o, os americanos usam muito essa expressão para falar do contribuinte, do cidadão. O, o, o dinheiro bom do pagador de imposto foi cobrir o rombo da malandragem e da administração temerária dos banqueiros. Outra coisa, o, o, muda o título e muda a capa, por favor, para a gente, pra gente mudar de tema aí. Tá? Outra coisa, ele, tá, ele se refere a uma coisa importante foi num governo republicano, Isso. porque é importante era, na... era George W Bush o presidente. Wanted to do in this country was to take money esquerda antiga, ela era a favor de tirar a grana desses grandes empresários, de banqueiro e redistribuir para as pessoas mais pobres. But something else happened in 2008. Barack Obama was elected as president of the United States. And at that same time, there was a birth of a new left in this country that said the real problem wasn't quite economic injustice. It wasn't quite poverty, not anymore. It was racial injustice and misogyny and bigotry and climate change. And guess what? Pause. <laughs> Lembra que em 2008 o Barack Obama foi eleito, então era o ano da crise, o Barack Obama foi eleito e aí se criou uma nova agenda da esquerda americana que não tratava mais do, da situação econômica, da crise econômica, da injustiça econômica e passou a tratar prioritariamente de temas como misoginia, injustiça Racia. racial e outros temas. Que, até então não eram a linha de frente da, da esquerda americana. this was the gift of a generation to wall street and big business in this country because if you're wall street occupy wall street is a pretty tough pill to swallow but the new woke stuff is actually pretty easy you applaud diversity and inclusion you put some token minorities on your boards. You muse about the racially disparate impact of climate change after you fly in a private jet to Davos. This is pretty good work if you can get it, but they did not do it for free. They expected the new left to look the other way when it came to leaving their own corporate power intact, and Pause. it worked. É é. Manda ver. Então ele coloca que aquela aquele vai fazer uma retrospectiva aquele objetivo da esquerda que originalmente era vamos tirar dinheiro dos grandes e entregar para os pobres isso muda com a ascensão de Barack Obama e que isso foi um presente para as grandes corporações e para o Wall Street que ele se refere enfim a, a, a universo dos bancos porque isso deu a eles a oportunidade de cumprir com essa agenda enquanto mantém o seu poder e o seu dinheiro e depois ele cita vai de avião privado lá para davos parecer que você tá muito preocupado com o clima e com as injustiças sociais. that is the story of how a bunch of big banks got in bed with a bunch of woke millennials together they birthed woke capitalism and they used that to put occupy wall street up for adoption and it worked so well for wall street. That Silicon Valley then got in on the act. And what Silicon Valley realized was that the old breakup big tech actually used to come from the left. So what they said is, we'll make that same deal with you. We will censor hate speech and misinformation as you define it from the internet. But we will not do it for free. We expect the new left to look the other way when it comes to leaving our monopoly power intact. And again, it worked masterfully for both sides. That is the story of this arranged marriage. It is not a marriage of love, I assure you. It is more like mutual prostitution. And the net result of that act was the birth of the woke industrial complex, a new force in modern American life that is far more powerful than either big government. ou big business alone, because it is a hybrid of the two that together can do what neither of them could do on its own. Now bad pausa. news. Pausa. Starting... pausa. Nossa, esse é muito bom esse vídeo. É. Ele fala que quando isso aconteceu em Wall Street, a, o universo das empresas de tecnologia entendeu que deveria seguir o mesmo caminho e propôs esse arranjo para essa nova esquerda que surgia nos Estados Unidos. E aí eles passaram a compactuar com essa agenda desde que eles pudessem manter o seu a sua independência, muitas vezes ali o seu monopólio em relação às redes sociais, sem a intervenção daquelas pessoas ali da esquerda, enfim, que sempre protestaram contra os grandes empresários. E esse arranjo Deu uma força extraordinária, que ele chama de casamento de duas prostitutas. Esse, essa é a expressão que ele usa deu uma força extraordinária, que nem o governo isoladamente teria, nem a indústria isoladamente teria, ou os bancos isoladamente teriam. E eles somam forças ali para acomodar o interesse de uma massa que vê na cultura woke. Um, um instrumento de afirmação, e que eles vão ter razão, e que eles vão construir um mundo lindo, mas que, na verdade, isso é usado pelos grandes interesses para poder dar a eles cada vez mais força, dar a eles cada vez mais dinheiro. No fundo, se trata disso. Exatamente. Assim, a, a grande sacada. Do universo woke é que a crítica anticapitalista deles desaparece, a esquerda abandona a crítica anticapitalista, ela se casa com o grande capital e, trabalhando junto com o grande capital, de um lado ela obtém força, poder e faz suas transformações culturais, de outro, ela perdoa o grande capital e ele trabalha agora assim: olha, eu, eu sou favorável, eu, eu botei uma mulher aqui no parte do board da empresa, tem um homem trans ali dançando, eu fiz uma propaganda, só tem mulheres negras e tá tudo bem. Então é um arranjo e esse arranjo ele está se repetindo em todo o Ocidente e até na periferia do Ocidente que é o que o Brasil, que é, é vira o salvo-conduto. Então você tem um grande salvo-conduto empresarial, você mata a crítica anticapitalista, Por isso que o discurso, a gente já vem falando isso aqui, o discurso sobre capitalismo, liberalismo não virou um discurso é, é, secundário nessa nesse debate todo. Né? Quando a gente citou agora o caso da Braskem, a gente pode citar praticamente todo o grande empresariado que lulou. Podemos citar os mesmos bancos aqui no Brasil que fazem as mesmíssimas coisas. Então, o grande assim é nesse governo Lula, e a gente vai precisar entender a, a, a dinâmica do governo Lula, por mais que ele tenha uma retórica anticapitalista, ele tem uma prática dessas prostitutas que ele cita aqui, de uma relação promíscua e um pacto em uma determinada agenda. E essa determinada agenda, ela é reforçada pela ação dos tribunais superiores e pelas próprias redes sociais que trabalham censurando o discurso divergente. E a coisa mais irônica, eu não sei se ele já terminou, né? Tem mais 15 segundos aí dele. Então vamos botar os 15 segundos dele e a gente termina aqui. Em uma de três Isso não é que a few years ago, there is a new actor who showed up on the scene to turn that arranged marriage into a three-party affair. That is none other than the Communist Party of China. É, ele cita que chega mais um nessa um, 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 relação promíscua que envolve as empresas e o, o, a agenda woke de esquerda, e entra um terceiro elemento novo, que é o Partido Comunista Chinês. E o que, assim, o vídeo termina agora, mas o que ele está antecipando é a leitura que a China faz via TikTok, porque a China já tem isso aqui. Ela, ela já tem. O, o TikTok, o governo chinês na prática, é sócio do TikTok, ele atende um, um projeto geopolítico do Partido Comunista Chinês, aí do lado, um aplicativo chinês. Entra no game levando essa agenda woke para todo mundo, proibindo para si próprio, ou seja, ele exporta isso, e isso começa a assim, se ver que são muitos agentes jogando um determinado jogo cultural. Então, se tem uma coisa, assim, a partir do comunista chinês exporta essa agenda, se a esquerda norte-americana não só exporta, como aplica lá, e a gente está discutindo se isso é uma liberdade ou não, meu velho, a gente está sendo alvo de uma guerra patrocinada por alguns dos agentes mais autoritários do mundo e aí se a gente por exemplo perder grandes perder tempo e existe no movimento liberar essa perda de tempo ai mas isso aí é uma liberdade enfim assim, nós estamos sendo os otários no jogo porque lembrando assim um jogo de pôquer, quando você não sabe quem é o otário é porque o otário é você entendeu então esse é, é, é o grande problema então perguntar aqui tem que ter regulação para mim tem que ter regulação mas muita regulação muita regulação Tá, Beraldo. É, o, o que acontece é o seguinte: é, isso é uma comunhão de vários aspectos. E aí, esse debate que se trava em relação a regulação ou não regulação, mas e as liberdades? Mas eu sou um liberal, mas não posso. Isso simplesmente faz com que a gente perca o foco e não se lembre de que a estrutura. Por que, que existe o governo? Né? Por que, que o governo foi criado? Por que, que a, o, a concepção de governo liberal foi criada? Para poder equilibrar a relação entre as pessoas. No fundo, se a gente olhar o poder judiciário, o que, que ele faz? Em grande medida, ele equilibra, ele de, resolve conflitos entre pessoas. E o governo tem o papel de garantir a população, a, o acesso a oportunidades para toda a população de uma forma mais igualitária possível. Então, quando você pega instrumentos como a gente tem hoje, que transformam para as redes sociais, essas grandes corporações, transformam esse discurso num instrumento de benefício para eles próprios, e a gente tem aqui no Brasil, de novo. Caso Jorge Paulo Leman, Beto Sicupira e, e Marcel Teles, que vieram ali do Banco Garantia com uma prática 100% focada no, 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 na atividade bancária e, e eles atropelavam tudo e todos, porque eram conhecidos pela agressividade com que atuavam no mercado financeiro brasileiro lá na década de 80, na década de 90. E aí agora... 2020 e eles vêm nesse processo já de vários anos de transformação em pessoas muito preocupadas com a diversidade, muito preocupadas com a questão racial, distribuem dinheiro a rodo para os candidatos de esquerda. Mas será que despertou mesmo uma consciência ou será que efetivamente eles usam isso? Exatamente como está dito aqui nesse vídeo. E a gente olha o caso das americanas. E aí fica cristalino que essas pessoas de tão bom coração, tão preocupadas com os mais vulneráveis, diante de uma bilionária fraude numa empresa que eles são responsáveis há décadas ou seja, não há nenhuma hipótese de que esta fraude não tenha sido construída. Durante a gestão deles próprios nesta empresa, eles viram as costas aos pequenos acionistas e aos fornecedores dessa empresa, milhares de pessoas que investiam ali e milhares de fornecedores que davam milhares de empregos e que, de repente, do dia para a noite, essas pessoas ficaram completamente a pé e não podem contar com o coração generoso deste trio maravilha que representa o Brasil na lista de bilionários da Forbes. É isso.